Salve aí, rapaziada, Bocão de FM 001, começando aí mais um vídeo pro canal. 2021 agora, né? Tamo meio devagar dos vídeos aí. Infelizmente não tá tendo muita carrada aí pra gente fazer um patinete. Mas vai melhorar, se Deus quiser e Ele quer, então vamos lá pro vídeo aí, né? Falou, galerinha, quem tá chegando agora não é inscrito no canal, se inscreva no canal agora. Ai, tô sem ar. Sem ar porque eu dei corona, viu, gente? Mas já saí do corona, só que até que o pulmão volta. É verdade. Um dia já que eu saí, fui pra praia lá no Jurerê Floripa lá e voltei coronado. Aí dá pra vocês, entendeu? Mas graças a Deus deu tudo bem. Não postei nas minhas redes sociais, tô falando agora porque deu uma faltinha de ar aqui. Então tamo voltando. Falou, rapaziada, então é isso aí. Pra quem não é inscrito no canal e tá vendo os vídeos aí, se inscreve agora. Curte, compartilha, dá seu like aí. Falou? Então solta a vinheta aí, PH, timba. Ah, rapaziada, filmar pra vocês verem aqui, ó, na beira da pista aqui de Patos de Minas, onde que eu moro aqui, né? De frente ao posto Patão, ali tá a concessionária da Volvo ali, ó, onde tá aqui os carros ali. Já montamos aí a lojinha do GFM, olha lá o acesso dela ali, olha lá o choquinho. Montamos uma lojinha do GFM aqui na beira da pista. E vou estar mostrando pra vocês aí a outra loja, onde que é. Ó, carretona arrumada, véi. Você é doido. Ô, como é que eu perdi essa vista? Aí o Choquinho, pessoal, ó. Então... Ô, Choquinho. Oi. Manda um salve aí pros meus inscritos, meu velho. Mandando um salve aí pra galerinha inscrita, mano. No canal e no Instagram, os seus seguidores, né? Não é isso? É. Meu telefone tá aí, não? Tá aqui, corno. Ah, foi mal. Aí? Segue eu no meu Instagram, Diego Choquinho, GFM011. Segue lá no meu canal também, viu? Segue no meu canal. Canal que do barrigão, hein, véi? Vamos lá, hoje nós estamos vendo a qualidade dos produtos GFM. Nós vamos na segunda loja ali. Aí eu vou estar filmando direito aí pro pessoal ver qual é. Esse atendimento tá ok. Vamos correr lá na outra loja ali, tal, tal, tal. Ixi, nossa, esse barulho desse cinto vai apitando na sua orelha aqui logo. Bota aí, ó. Igual o Muriçoqueiro. Não essa... pode ligar o som não, meu velho. Por quê? Direitos autorais. Sem embreagem. Papá. Estilo Juninho Salsicha? Estilo Juninho Salsicha. Só que não dá pra você colocar o pé no painel aí, que tá. não aí cabe sua barriga. Pra fora. Hã? Igual o bocão enche o peito. Murcha a barriga. Murcha a barriga. Agora tem que murchar mesmo, que a bichinha tava grande. Eu tô parecendo o John Boyzão. E mano? Bora correr lá na outra loja. Aí a outra loja ali é sentido Lagoa Formosa, Belo Horizonte, São Gotardo. Lagoa Formosa. Você vai fazer que é a curva ali embaixo, igual eu faço, 230 por hora? Meu Deus, só vai calar a caixa do carro. Botei uma. Aí a bolsa de suspensão, a área estoura, nós vai pro mato. Não, então eu vou devagar. Hã? Tá pedindo a quinta aqui já, ó. Já pediu? Já. Mãe da cocota. De dobrinha. Olha lá, já tá chegando. É lá naquele posto lá em cima, lá, pessoal. Pertinho. Olha, pessoal que vem, me segue no Instagram lá. Vê 140. Como é que... Nossa. Então pode estourar a bolsa de suspensão. Meu Deus. Vai crer. Vai tirar pra cá, vai ser eu, viu? Não. Você vai ver. Olha, o trem tá quicando. Vai na sorte, meu velho. Deus é mais. Aí, já chegou, ó. A Judite tá lá, né, meu velho? Hã? A Judite tá lá. E a lacraia... Dieta não, tem boca não. Lacraia é lacraia. Pode ser Judite, chinete. A Judite só desvia da lacraia subindo. Mas o que chama atenção é a lacraia. Hã? O motorista lá vai dentro... Vai devagar aí, como é que você vai entrar no posto? Ah, é, velho. Esqueci. Ou vai ser chifrudo lá longe. O posto é aqui, ó. Aí, ó. Chegamos já no posto da Venui, ó. Uma loja na outra dá 1 km. Olha lá o PH lá com a barrigona dele. Nossa, Mariana parecendo aí o cadê, vai? O carro vai pegou a Judite aí já? Pegou. Deve ter guardado ela lá dentro. A Mariana tá parecendo aí o Barra Mar. Olha lá o PH, ó. Aqui filmando nós. Vai botar nos stories lá da loja FM. Aí pra você ver. Narigudo, aí pra vocês verem. Com a caminhonete de mulher dele. A Mariana até botou uma máscara. Ei, PH! Tô te gravando aí, meu velho. Hã? É nóis.
Chapolin colorado aí, pra você ver calçona vermelha. Ah, é, então é um cara diferenciado, não tô? Acabou aí, ó, filma lá meu carro pra você ver lá, ó. Ó. Ele tá no estilo de sortear. Ande, abaixa, papai mandou. Aí sim. Ó, esses dias eu fiz um... Comentei de você aqui que eu tava na sua caminhonete, que a sua caminhonete era de mulher. Veio um seguidor aqui no meu Instagram que cagou tudo em mim. Por quê? Falou que, uai, você tá me chamando de mulher só porque eu tenho uma caminhoneta dessa? Eu falei, não, é caminhoneta de mulher, mas se o homem quiser andar, pode andar. Não, eu vou te contar um treino, não tem nesse ponto aí, tá errado não. Hã? Tá errado não. Eu não tô errado? Tá não. Então, não, você tinha um S10, você gostava mais? Precisar de tourinha não te serve não. Não, sabão. Eu não tô bebendo não, Choque. Para de beber quando? Ah, para você tá filmando sua mulher, não pode ver, né? Não, aí, eu parei de beber não, mesmo. Não, então só eu vou beber hoje? Olha a Mariana aí, ó, caixinhos. E aí, Mariana, vai vender pra nós hoje? Ele falou que você tá parecendo aí o Barra Mário com esse cabelo. Falei nada não, mas tá mesmo. Ó, oh. Au! Ouvindo... Faz o Ladies and Gentlemen. Ladies and Gems. Garoto Serafim, né, isso ali, ó. Só usa... O cara pode subir a unidade dele, não pode, ó? Pode. Não tá representando? Pode subir. Aí, tá vendo? Mariana mandou. Pode. Mariana, essa bagunça aqui na loja aqui, Mariana? Ó, oh, passando um rock and roll ali. Shopping. Mostrando a loja GFM aí, as necessárias aí, ó. Feminina. Cuida, Maria, vai tá bagunça nessa loja, meu amigo empresário. Não entendi isso aí, não. Os caras. Deixa eu sentar aí, Shopping. Isso! Choque. Manda o Choque embora aí, pessoal. Olha que top. Olha que bonitinho. Rosa, ó. Aí sim, ó. Placa preta. Colocar a placa preta na patinete. Mariana, manda um salve aí pros inscritos aí. Oi, gente. Faz assim, ó. Faz assim. Quem tá vendo os vídeos e não é inscrito, se inscreva agora. Por favor. Dá seu like. Dá o like. Compartilha com os amigos. Marca o bocão. Marca o bocão. É não isso. Não segue o Choque. Não. Boa. Top. Acesse o site aí, gente. www.lojagfm.com.br. Vai sair aqui embaixo aqui, né? Pessoal que reclama aí de vez em quando que o Instagram da loja não responde, é esse cara aí, ó. Coloca aí pra nós, PH Vídeos. Eu sou o PH02. Ele é o PH do GFM e o PH Vídeo é outro cara, né? É dois caras diferentes. Todos os dois é enrolado, mas é dois caras diferentes. Coloca o memezinho aqui, PH, o seu e o meu. Meu aí. Tem que ser bonitinho. Aí sim. Ah! A mulher do PH também deixou ele reativar o Instagram dele, que ele tava sem, viu, gente? Ela deixou ele reativar esses dias pra trás. Agora ele tem Instagram. É mesmo? Nós vai estar marcando o Instagram dele aqui pro PH pessoal. PH Underline GFM002. Aí sim. Eu vi ela ontem, PH. Ô, oh, essa geladeira aqui tá pobre, hein, velho? Não tem nem Heineken mais. Não tem, não, acabou. Aí, ó, acabou. Acabou, tem que comprar, ó, aí, pessoal. Bebendo cervejinha. Que é isso, meu Deus? Fazendo. Tá treinando o glúteo? Olha, dá um tapa na cabeça deles, o cara é folgado. Ai, gracinha. Eu gostei dessa bolsa aí, sim. Depressão dessas músicas, puta que pariu, velho. Olha os bonézão pra mulher aí, ó. 50? Eu vou beber pra você. Até bocão. Aí sim. Então, rapaziada, então é isso aí. Mostrei pra vocês aí as lojas do GFM que temos aqui em Patos de Minas. Foi aberta essa loja aí porque muitas das pessoas ficavam falando, com preguiça de desviar a rota pra ir lá na outra loja, né? Apesar de lá ser um ponto muito bom, lá no Posto Avenue, que pra tomar banho, comer, abastecer. E aí a gente abriu aquela ali na beira da BR-365 também, que é diferente do Posto Patão, na margenzinha no cantinho. Além dessa loja aí, aqui em Patos, temos o ponto de apoio GFM 006, lá em Uberlândia, do Dedel. Só digitar no Google, que a gente vai passando lá
É perto do anel viário. Só digitar no Google, no Google Maps, já sai lá. Temos no posto De Anjos, lá no Timóteo Acessórios. É, no posto União, perto de Salinas. No Will, lá em Planalto. Temos no Maico Pintura também. No posto lá em Luz, no Cachucho. No Cachucho 1. Deixa eu ver aonde mais. No Centenário, na entrada para Monte Carmelo. Tem vários outros. Depois eu vou estar postando direitinho para vocês aí. Todos os pontos de apoio. Vou estar postando no Instagram de cada um. Para o pessoal que tiver interesse aí perto. E temos também o site, que é www.lojafm.com.br, que já chega direto na sua casa por via correio, né? Quem quiser comprar só o adesivo ou só a carteira de adesivo pelo site, não tem despesa de correio, porque ele vai como carta, mas só o adesivo e a carteira de adesivo. As outras coisas vai pelo correio, né? Que às vezes algumas pessoas falam assim, é um pouco caro o frete, que mora lá do outro lado do Brasil, mas infelizmente é os correios, gente. E é isso aí, ó. Temos as lojas aqui, tem na minha casa, eu tenho uns estoques, né? O pessoal já viu aí muitas vezes aí nos vídeos. Falou, rapaziada. Estamos separando aqui isso aqui para o ponto de apoio lá do Cachucho, lá em Luz. Aí, um saco aqui. Tem outro aqui. Que é meio bagunçado, né, pessoal? Mas é meio pro coco. Falou, rapaziada. Então é isso aí. Vamos começar o 2021 aí com mais vídeos para vocês aí. Foi feito com muito carinho, né, os vídeos. Vou baixar a luz aqui. É, pessoal aí que quiser dar ideias de vídeo, deixa nos comentários aqui, pra gente tá correndo atrás. Os que for interessante, for legal, a gente vai estar fazendo pra vocês. Falou, galerinha. Então é isso aí, agradecer todo mundo aí. Curte, compartilha com os amigos, se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Timba, é nóis. Não esquece de dar um pulo lá no Instagram da Loja FM e do site da Loja FM pra dar uma olhada nos produtos. Falou? Tamo junto.